Fala aí galera, beleza? Aqui o Samuca, estamos aqui no GTA V, Assassino de Aluguel. E hoje estamos com essa AMG GTR, galera. Só que hoje a gente vai caçar alguns membros de gangue, tá? A gente vai pegar uns contratos diferentes aí do Contractor, beleza? Então, se você for novo no canal, já se inscreva, deixa o like aí que ajuda demais. E também ativa o sininho para você receberem todas as notificações dos novos vídeos. Olha essa AMG GTR, galera. Mano, essa Mercedes aqui é linda demais, né? Olha isso, rapaziada. Vamos entrando nela aqui então. E a gente já vai começar a localizar os alvos aqui hoje, tá? Até que eu gosto de trabalhar com essa Contractor aqui, ó. Vou pegar uns alvos aqui com ele. Vambora. Já mandou, galera. A gente tem que matar dois membros aí da gangue dos madrazos, tá? Tem uma... Ah, tá no carro. Eles estão se locomovendo. Vamos atrás desses caras então. Lembrando, bora deixar o like, hein? Conto com a ajuda de vocês, galera. Olha o gráfico do meu GTA, mano. Você tá maluco. Ô, esse Rashid aqui casou muito bem, viu? Esse Rashid que eu mais gostei, mano. Eu acho que é o Samir Miami que eu tô usando. Vamos lá. Parece que é um carro, né? Porque tá se mexendo muito rápido ali o nosso primeiro alvo de hoje. Vamos ver, galera. Parece que é esse carro aqui na frente, ó. Não. Caraca, mano. Eu acho que é os líderes, hein? Olha o naipe dos caras, rapaziada. O carro é aquele... É um Bentley, mano. Conversível ainda. Ai, deu uma raladinha de leve ali. Vamos descendo, galera. Cadê o Bentley, mano? Tem uns carros virando bem rápido, né? Atrás deles. Deve ser segurança, galera. Vou fazer uma ultrapassagem aqui. É esses dois caras aqui, ó. Nesse carro conversível. E eu acho que esse carro que tá atrás é segurança. Eu tô pensando como... Ih, não é segurança, não. Saiu fora. Bomba adesiva. Mano, eu tô sem bomba. Vocês acreditam nisso? Carro aqui atrás. Vamos perseguindo aqui e esperar a melhor oportunidade, né? O melhor momento pra gente poder executar esses dois. O problema... Ah não, eu achei que a gente ia ter que matar um, mas na verdade a gente vai ter que eliminar os dois, galera, que tá dentro do carro. Bomba adesiva ia ser uma ótima... Mano, eu já vou matar esses caras já. Eu ia até tentar descer aqui do carro, ó. Beleza. Tiro perfeito, mano. Só trabalhar com calma que a gente brilha hoje. Não tem por que trabalhar afobado com uma AMG GTR, galera. Esse carro aqui é fenomenal. Ó, esticadinho de leve aqui nessa descida. Olha isso, mano. Olha isso, velho. Nossa senhora. Aí não, né, Virtus? Não, mano, se eu sapeco esse Virtus aqui, eu parto ele no meio. Galera, eu não vi quanto de grana que deu, mas a gente já conseguiu eliminar o primeiro alvo de hoje. Vamos pegar mais. Beleza, é um grupo coreano que a gente vai ter que eliminar. São 5 alvos, galera, vamos lá. Mano, não é por nada não. Eu tinha comprado as snipers, né? Tinha comprado umas armas aí no vídeo passado, galera. Só que as armas sumiu, mano. Eu acho que não salvou. Eu tinha que passar na loja de armas de novo, né? Pra poder comprar essas armas. Esse carro é excelente. No vídeo passado eu fiz um teste aí com um novo Civic, né? O Civic Type R. Galera, que carro, mano. Civic Type R tá arrebentando tudo. Não, eu tô furando o sinal. Tô andando acima da velocidade. Eu tô tendo sorte que eu não tô passando perto de polícia, mano. Porque senão já era pra gente ter sido abordado aqui umas 10 vezes. Parece que tá tendo alguma reunião aqui e a gente vai ter que eliminar todos, galera. Os 5, mano. Pera aí, vai abaixado. Ok. Tem uns carros parados ali, mas eu tô achando que não é aqui, galera. Ah, é embaixo. É uma casa. Sem visão aqui também. Ih, já avistei os caras ali, ó. Já avistei, galera. É só a gente descer e tentar pegar esses caras. Vamos em primeira pessoa. Não vou sacar a arma agora. Eu tô
pensando aqui se tem como a gente subir. Vai ter... Ai, caraca, Franklin. Que isso, mano? Uma cerquinha dessa? Pulei errado aqui, galera. Nosso objetivo, matar todo mundo e a gente sobe, pula a cerquinha e já vai lá pra cima e pega a Mercedes. Ó, os caras estão ali, ó. Já pode pegar a arma. Essa pistola que eu tô aqui, a cepada dela é braba, mano. Um tiro só a gente já consegue derrubar o caboclo. São quantos? São 5, né? Que o contractor mandou. Vou ter que trocar tiro com esses caras, porque eu não vou conseguir eliminar os 5 de uma vez. Caraca, mano, os caras me viram aqui, ó. Caraca, mano, essa arma não tem pra ninguém, não, galera. Tá maluco, mano. Essa arma não tem pra ninguém. Peguei até a munição dos caras ainda. Good job. Belo trabalho. Obrigado, mano. Vamos correndo aqui e mais um alvo eliminado, né? Mais um contrato feito. Porque não é nenhum alvo. Só esse aqui, galera. Era 5 alvos. Olha. Ave Maria. E eu dei uma diferenciada, né? Eu tava pegando só carro preto. O contractor, galera, ele não exige carro preto, tá? Pode ser qualquer cor. Então, mano, a gente resolveu aí pegar essa AMG GTR amarela. Vamos aí. Pegar mais um, hein? Beleza, madrazos, galera. Mano, esse contractor aqui, ele adora pegar os caras das gangues. Parece que é nesse hotel aqui, ó. Vamos acabar com a reunião dos madrazos no hotel. Agora eu tenho que ver aonde que eles estão, né? Ah, já avistei os caras ali já. Galera, vamos parar na fachada aqui do hotel? Vou ter que parar a Mercedes aqui. O bom é que o nosso carro, ele tá de acordo com o lugar que ele tá, né? A gente tá numa região de luxo. Então aqui é uma área muito boa pra gente poder ficar. Parar o carro. Vamos lá, rapaziada. Tentar chegar perto ali dos madrazos. Parece que eles estão embaixo, né? Na verdade, eles estão até no hotel de baixo. Olha os caras ali, ó. Já avistei já, ó. Tem 3 ali. Mano, a gente vai ter que matar aqui na cara dura. Vai ter que matar aqui na cara dura. Eu vou pegar essa metralhadora aqui, ó. E a gente já vai sacar a arma ali, ó. Tem mais 2. Parece que tinha mais 2 do outro lado. Mano, eu tô tomando tiro. Minha vida não tá muito boa. Tomar bastante cuidado. Já era. Bora, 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 bora. Mete o pé, mete o pé. Galera, tá, deu 2.500 só. Tá dando pouco dinheiro esses alvos aqui. O contractor, ele é muito aleatório em questão de valores. Tem hora que paga bem, tem hora que paga mal, mas missão dada é missão feita, né? Missão dada é missão feita. Missão dada é missão cumprida, galera. Só sair de cena, por incrível que pareça, mano. Não ligaram pra polícia. Nossa senhora, passando voando com esse cara aqui. Esse carro, mano, é fenomenal. Deixa eu estacionar o carro. É, galera, não vai dar pra gente ficar usando depois a AMG não, viu? Porque esse carro é amarelo, mano. A polícia vai identificar ele muito fácil. Galera, eu tive que dar um tempinho aqui porque o contractor não tava conseguindo localizar mais alvos. Vamos ver se agora ele vai conseguir. Olha, conseguiu localizar. Vamos ver. Mandou a localização. É uma... São membros de gangue que a gente vai ter que eliminar. E a distância é bem aqui perto, galera. Mas dessa vez é apenas um alvo só, tá? Não vai ser 5 alvos, 2 alvos, 3 alvos, é apenas um. Beleza, missão aqui eu acho que vai ser fácil. Vamos que vamos. Aqui a gente não pode acelerar muito porque tem uma delegacia bem ali na frente. Tem que tomar cuidado até com o sinal. Se a gente furar esse sinal aqui, ó, vai dar ruim também. Esses carros estão estacionados, é impressão minha. Ó, tudo parado, mano. Os caras pararam tudo no meio da rua.
Que isso? Eu esperando ali no sinal, os caras pararam tudo no meio da rua. 400 metros pro nosso próximo alvo. Hoje a polícia tá de boa, né? Eu tô até estranhando, mano. Era pra polícia ter vindo atrás da gente. Não tô vendo polícia em Los Santos, não, mano. A polícia abandonou a cidade. A polícia tá de greve. Tá lá em cima, mano. Onde que eu vou subir aqui, hein? Ah, galera, vai ter que pular um muro. Bora. Vamos catar esse alvo aqui. Ih, é esse cara aqui, mano. Aí você reagiu muito rápido, irmão. Aí você reagiu muito rápido. Foi só uma dosada na cabeça. Boa, rapaziada. Mais um alvo eliminado aí com sucesso. E aí, Contractor? Pode mandar mais, mano. Esse aqui foi muito rápido. 1 quilômetro de distância. Ok, não falou, né? Matar os seguranças da mansão? É alguma coisa relacionada à mansão, hein? Tem uns alvos ali na mansão, galera. Vamos tentar invadir a mansão lá. Ó, pelo que eu entendi desse alvo, seguranças da mansão. Agora a gente vai ter que ver aqui. Que isso, cara? Entrando na contramão, mano. A gente vai ter que ver aqui, rapaziada, qual mansão que é, entendeu? É a mansão de baixo, essa aqui, ó. Com esse detalhe de madeira. Eu vou parar na casa de baixo. Aqui. Parei aqui na casa de baixo. Tranca o carro aí. Relaxa, quase que eu sou atropelado ainda. Vou tentar entrar por aqui, galera. Pelo fundo. O portãozinho aqui tá trancado. Aqui a gente não tem acesso, né, à casa de cima. Não. Vamos ter que dar a volta. Será que é líder de alguma gangue? Porque essa agência aqui, galera, ela só manda alvos de gangster. A gente pega gangue dos balas, gangue dos madrazos, gangue dos astecas. Mas esse aqui tá meio diferente, só tem um cara e tá aí na casa. Vamos descendo aqui devagarzinho. Olha o cara ali, mano. Por nada não, mas a gente vai ter que ser rápido aqui, tá? Caraca, mano, que ódio, velho. Eu não vi que tinha mais seguranças, não. Foquei no cara, mas a minha vida já tava podre. Deu ruim aqui, rapaziada. Como é que deu aí? Cancelou o alvo? Acho que deu missão cancelada. Mano, deu um dinheirão ali. Não deu de 218 mil, rapaziada? Caramba! Parece que deu 218 mil. Eu vi uma grana entrando ali, viu? Nossa, o alvo que tava mais diferente é o alvo que a gente morre. PQP. Vou pegar mais esse ali. Só que, mano, tô sem carro agora, né? Vou ter que roubar um carro aqui. Com certeza o nosso carro pode ter sido apreendido, galera. O Onixzinho a gente podia ter pegado. Será que rola ainda na delegacia? Pra ver qual carro a gente tem lá? Deixa eu esconder essa arma aqui. Ah não, vamos pegar esse carro aqui, ó. Vamos tentar roubar esse carro aqui. Beleza. Não, hoje deu ruim. Hoje deu ruim. O alvo que eu tava mais empolgado pra eliminar, que tava diferenciado, né? Eu morro. Ah, pá, PQP. Então vamos lá, galera. Mano, eu perdi a conta, né? De quantos alvos a gente já tentou pegar hoje.
Esse aqui, eu não sei se é o quarto, se é o quinto. Não faço a mínima ideia, mas vamos atrás desse aqui. Esse aqui parece que são 5 alvos que a gente vai ter que eliminar. A gente teve que pegar um carro do próprio jogo aqui, né? Um carro mais comum, porque a nossa Mercedes, com certeza, a polícia apreendeu ela. Nossa, eu acho que tá embaixo, velho. Não, fica na ponte, fica na ponte. Onde que é a reunião dos caras? Nossa, que beleza. Olha onde que é. Só parar o carro aqui. Mano, vai tomar rajada. Vai tomar rajada. Que arma que eu tenho boa aqui? Mano, eu tenho até bazuca, caraca. É a metralhadora mesmo. Você tá doido. 2.500, galera. Mano, por hoje já deu, galera. Missão dada, missão cumprida. Vacilamos aí no penúltimo alvo. Esse aqui já deu polícia, hein? Eu falei com vocês que a polícia não tava aparecendo, agora ela resolveu aparecer. Dá pra gente jogar o carro aqui, ó. Joga o carro, joga, joga, joga. Nossa. Boa. Vou esconder nessa construção aqui, ó. GG, galera. Mano, então é isso. Trabalhamos relativamente bem com essa agência aí, né? Que é a Contractor. Mas eu vacilei em apenas um alvo, velho. E era um alvo diferente, né, galera? Parece que a gente ia matar um cara importante, porque ele tava na mansão dele lá com um monte de segurança. Só que eu não vi. A gente tem que fazer o quê? Eu tenho que fazer um reconhecimento da área pra gente ver os possíveis seguranças, pra gente não ter essa surpresa, igual aconteceu agora. Tenho que fazer igual é no Richmond. Quando a gente vai matar um alvo no Richmond, Agente 47, o jogo mesmo, Richmond, a gente chega no lugar do alvo e faz o reconhecimento para ver o jeito mais fácil de eliminar o alvo. Esse não. Eu vi apenas um segurança, já fui atirar e tinha outros seguranças na varanda. Aí eles me pegaram. Então a gente tem que ter um pouco mais de cautela e calma para eliminar os alvos, tá? Então é isso, vou finalizando. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o GTA aqui. E para quem assistiu o GTA aqui, pode colocar aí, ó, Mercedes apreendida, tá? Porque com certeza aquela Mercedes foi pro pátio da polícia. Então pode deixar aí Mercedes apreendida para me saber quem tá assistindo o vídeo até o final. Fechou? Vou finalizando, falou e fui!